aplicativo no meu celular e fiz o primeiro saque no Pix em 10 minutos. E caiu na minha conta no mesmo minuto. É isso mesmo. Eu vou deixar a prova de pagamento aparecendo aqui para vocês. Eu fiz esse valor de 50 centavos muito rápido, realizando apenas uma tarefa. Inclusive, te desafio a também receber 50 centavos de forma imediata com esse app. Assim que você receber, você volta aqui no vídeo e deixa nos comentários eu recebi. Que eu garanto que você vai conseguir receber no seu Pix muito rápido. Então vem comigo! Não se esqueça também de deixar like nesse vídeo para ajudar no crescimento do canal. E o principal de tudo, se inscrever e ativar o sininho das notificações. E agora, sem mais enrolação, vem comigo para o passo a passo do app de hoje. E para estar instalando ele, basta clicar no primeiro link aqui embaixo do comentário fixado. Pessoal, assim que você instalar o aplicativo no seu celular, é essa interface que vai aparecer. Depois disso, você já vai ter acesso à aba inicial dele aqui. Eu escolhi uma etapa para concluir aqui, uma tarefa, na verdade, tá? Que foi com o aplicativo da Shopee para ver se realmente contabilizava os pontos na nossa conta, tá? Depois que contabilizou e eu consegui sacar, que eu realmente trouxe o vídeo para vocês. Apenas com essa tarefa aqui, eu consegui receber 50 centavos e eu vou ensinar vocês agora. Aqui, ó, pediu para instalar o aplicativo da Shopee no meu celular e passar 10 minutos para receber 10 moedas. Porém, se cadastrando dentro do aplicativo da Shopee, eu também ganhava 300 pontos. Vocês podem ver aqui, ó, que eu concluí o meu cadastro dentro do aplicativo da Shopee, realmente recebi os 300 pontos. E depois disso, passei 10 minutos dentro do aplicativo e também coletei os 10 pontos. Vocês podem ver aqui, ó, registro concluído, peguei os meus 300 pontos, mais os 10. Então, totalizando 310 pontos apenas com essa tarefa da Shopee. Voltei para a tela inicial aqui e é aqui que eu vou explicar para vocês, mas prestem atenção, porque é meio complicadinho de entender, mas eu vou te explicar de forma muito objetiva. Aqui, pessoal, não são os pontos que a gente troca por dinheiro de verdade, tá? A gente utiliza os pontos para rodar a roleta, shorts aqui, ó, no sorte 777 e em outras tarefas. Realizando essas tarefas, a gente ganha ou tickets ou diamantes. São esses tickets e diamantes que a gente troca por dinheiro de verdade. Eu vou escolher aqui, ó, do Toca Discos. E aqui, pessoal, a gente utiliza desses pontos que a gente ganhou realizando a tarefa. Aqui, por exemplo, precisa de 20 moedas para a gente girar e poder ganhar tanto tickets quanto diamantes. É o que a gente realmente troca por dinheiro de verdade. E nessa aqui, pessoal, eu ganhei diamantes. Vocês podem ver que com apenas uma rodada na roleta, eu ganhei 10 centavos e eu já poderia sacar no meu Pix. Mas eu esperei acumular 50 centavos. Porque aqui, pessoal, na hora de receber, vocês vão ver que a gente pode trocar os nossos tickets ou os nossos diamantes. Como eu girei uma vez a roleta e já ganhei 100 diamantes, eu já poderia sacar aqui, ó, 10 centavos, mas eu queria aguardar até fazer 50 centavos, o que não foi difícil, foi muito rápido mesmo. Depois disso, eu fui para essa outra opção aqui, ó, sorte 777. Aqui a gente precisa gastar 50 pontos, eu tinha 300 ainda, e coletei alguns tickets também. Aqui, pessoal, na forma de recebimento, você pode escolher entre a PagBank ou o Pix. Eu escolhi o Pix porque eu acho muito melhor. Então aqui vocês podem ver que eu esperei então acumular 58 centavos. Uma coisa muito importante para vocês se atentarem, com os diamantes a gente consegue sacar até 50 centavos por dia apenas. Porém, com os tickets a gente consegue sacar a partir de 10 reais, 20, 50 e até 100 reais. E como ele me pagou 50 centavos muito rápido, no mesmo minuto, e foi super fácil de conseguir, provavelmente o do ticket vai funcionar da mesma forma. Então vamos lá, eu selecionei os 50 centavos, vou colocar os meus dados do Pix e já volto com vocês. Aqui já tá mostrando, ó, retirada realizada, eu retirei 50 centavos e eu já vou deixar a prova de pagamento aparecendo para vocês, porque caiu no mesmo minuto na minha conta os 50 centavos. Ó, tá aparecendo aqui para vocês em algum lugar da tela. Eu garanto para vocês que eu não levei nem 10 minutos aqui, concluí a tarefinha da Shopee, solicitei meu Pix de 50 centavos e caiu na minha conta no mesmo minuto. Então, voltando para a tela inicial, só para recapitular com vocês, a gente ganha os pontos aqui, pessoal, realizando tarefas, ó. Tem várias tarefas para realizar, eu realizei uma só da Shopee. Depois disso, com os pontos que a gente vai girar a roleta, girar essa parte aqui também para ganhar pontos, tickets,
completou a tarefinha aqui, usou seus pontos, girou a roleta. Aqui que a gente ganha diamantes, tickets e a gente troca os diamantes e tickets por dinheiro de verdade, ou na PagBank ou no Pix. Aqui, ó, a gente pode ganhar até 1.500 diamantes, que equivale a mais ou menos 15 reais, com apenas uma rodada. Então, com certeza, com esse aplicativo, vocês vão conseguir faturar uma renda extra. Então, o nosso aplicativo de hoje foi esse. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se chegou até o final do vídeo, comenta aqui embaixo, cheguei até o final, que eu adoro ver as pessoas que conseguem chegar até o final dos meus vídeos. Um super beijo e até o próximo vídeo!